Eduardo, Tchek São Pedro no canal Eduardo Pickpack. Eu estou aqui para trazer mais um vídeo de PKXD e hoje é um vídeo muito glorioso porque teve atualização e eu vou mostrar tudo para vocês. E hoje a gente também vai procurar... Ai meu Deus, olha isso, que bug. E hoje também a gente vai procurar a caixa secreta, galera. E eu espero que a gente ache. E eu tava tão animado que eu já comprei algumas coisas que é da loja de tickets. Aqui, ó. Atualizações, que negócio é esse? Você já segue o perfil brasileiro no PKXD no Instagram? Já sigo. Óbvio que já sigo. Deixa eu ver aqui, ó. A nova loja. Ela tem um monte de gente falando aí. Nova loja e tudo mais. Aqui, ó. A loja de bilhetes foi inaugurada. Troque bilhetes por itens exclusivos. Novas mercadorias vão ser adicionadas periodicamente. Então, volte sempre para dar uma olhada nas novidades. Como sempre, tá. Melhoria e tudo mais. Tá. Gostei muito. Aqui, ó. A Gelo já tá aqui também. Vou dar um oi pra ela. Oiê. Oiê. Será que tem gravação? Deixa eu ver. Não, peraí. O que eu posso falar? Eu posso gravar... Tipo assim. Atuar... Eu vou botar, mal posso espelhar, parabéns, mal posso esperar para a próxima atualização. Então, galera, toda vez que eu tô gravando, eu vou falar, mal posso esperar para a próxima atualização. E sempre que eu falar isso, quer dizer que eu tô gravando, beleza, galera? Mas vamos ir lá pra loja de bilhetes, porque eu tô muito curioso. Quer dizer, tô curioso, eu não tô mais, quer dizer, tô muito curioso pra caixa secreta e tudo mais. Depois a gente procura lá. Eu também tenho muita coisa pra falar pra vocês. Aqui, ó, 1260 bilhetes. Dá pra comprar bastante coisas, mas eu tô juntando dinheiro pra comprar um fliperama. Dá pra botar, sério. Aqui tem um robozinho levando as mercadorias que a gente compra, eu acho que é assim a intenção. Aqui, ó. Eita, a Gil tá me seguindo. Uma inscrita também tá aqui, oi. Caraca, a esteira leva a gente, ó. Aí, ó. Olha que top. A esteira leva a gente, muito legal. Aqui tem outras mercadorias sendo levadas. E aqui é onde que você pode comprar os bilhetes. Os bilhetes não. Eita. Nossa, que susto. Acho que bugou e apareceu só isso. Vamos lá em cima, galera. Aqui, ó. Tem esses bancos. Eu não curti muito, mas eu quero comprar tudo, então... Eu comprei esse negócio, eu acho que eu vou comprar esse negócio também aqui, ó. Deixa eu ver. Esse daqui, ó. Tapete do robozão quadrado. Pode ser. Que negócio é esse? Tapete compridão do robô. Ah, eu já comprei esse tapete compridão. Ah, não. Eu tenho que comprar esse quadro, velho. Combina muito. Quer dizer, comigo não, porque eu não sou game over, não. Deixa eu ver aqui. O que mais eu posso comprar? Isso aqui em roupa. Quando eu comprar cada foguete, eu vou botar esse negócio aqui. Eu quero juntar dinheiro pra comprar esse fliperama X-Bit. Tá, não. Esse quadro eu não vou comprar, não. Deixa eu ver o que mais eu posso comprar. Pôster. Eu tenho um pôster. Não, não vou comprar, não. Esse negócio. Pôster. Também um pôster. Eu vou comprar porque eu tenho dois pôsteres. Um eu já botei, outro não. Eu vou mandar aqui oiê e também atualização, que agora, como vocês sabem, essa é a palavra secreta de todos os vídeos, a palavra secreta. É, meio que uma palavra secreta e olha o bug que eu descobri, galera. Eu cliquei aqui, ó, e dá pra ver aqui no fundo, olha. Olha que top. Uau. Que top, galera. Tudo bem, já comprei os itens... Agora eu vou ver se esse inscrito quer. Ele participou da minha festa, muito legal. Eu vou mandar. Vamos para... Peraí, não tem vamos? Eita. Peraí, eu vou digitar casa. Deixa eu ver. Casa. Vamos, cadê? Vamos, não, para sua casa não. Vamos para minha casa. Vamos para minha casa. Vamos para minha casa. Vamos para minha casa. Vou editar minha casa. Meu Deus, eu tô muito feliz, eu tô até... Aqui, ó. Eu tô até cantando, velho. Eu vou vir aqui. Eu já vi se tem novos papéis de parede. E a minha nova sala de jogos é essa daqui, galera.
Olha que top, eu já vou mostrar ela e eu descobri que isso é um tapete, então eu vou botar aqui na entrada. Vou botar um tapetão aqui. Ah, não. Eu vou botar um tapetão aqui. Ah, não, aqui tem que ter uns banquinhos, né? Então vou fazer o seguinte. Vou botar esse negócio aqui. Não tá meio. Eu vou botar esse negócio aqui, ó, coladão. Aí aqui vai ter. Aqui vai ter tipo. Isso é o quê? Ser um quadro. Aqui vai ter um. Aí, qual o nome mesmo? Vai ter um banco. Nossa, eu esqueci o nome do banco. Aqui tem um pôster. Então eu vou botar esse pôster também. Meu Deus, eu não. Eu tô muito pobre de bilhetes agora. Mas tudo bem, a gente junta aqui. Como eu juntei, né? Olha que top, eu quero comprar aquele fliperama. Eu tô morrendo de vontade. Esse quadro. Eu vou botar aqui. Ah, não, esse daqui é um tapete, galera. Eita, pega! Esse daqui é um tapete que eu já vou botar na entrada aqui, ó. Uou! Muito top, galera. Tá ficando muito top. Aí tem esse quadro do Game Over que eu vou botar aqui. Eu acho que em off ou pode ser nesse episódio mesmo. Eu vou comprar alguns bancos. Pra jogarem o videogame. Aqui, ó. Eu vou dar uma olhada lá como é que ficou. Porque deve estar muito legal. Eu não dei o papel de parede. Um negócio mais tão escuro. Pra ficar muito parecido aqui. Negócio de game over. Quer dizer, entrada. Você tem esse tapetinho, né? Pra vir, pegar. Pegar. Você vem e limpa o pé, né? É bem gigante. Aí aqui tem um pôster do arcade. Que é do Pet Parade, né? Aqui tem um pôster de uma casa foguete, mas você que controla. Aqui tem o tapetão, que tem várias setas. Tá escrito arcade. Aqui eu vou botar uns bancos. Aqui eu vou botar. Eu posso botar até agora, eu acho. Mas se tiver uma televisão melhor, eu ponho. Aí aqui eu vou botar uma cadeira. Bem. É uma cadeira que eu gostei. E um fliperama aqui. Essa vai ser a sala de jogos. Bem-vindo à nova sala de jogos. Meu Deus, eu tô muito pobre. Eu nunca vou ter que juntar dinheiro pra comprar aquele fliperama. Meu Deus do céu. Mas, tudo bem, não importa. Vamos. Tem uma menina que se chama PKXD. Vamos. Ai, meu Deus, quase que eu entro no pet shop. Meu Deus. Eu queria que tinha novos papéis de parede, mas infelizmente não tem. Aquela porta também não abriu, eu tô curioso pra ver. Vou mandar uma mensagem pra ele. Pro PKXD, eu posso gravar um vídeo mostrando o que que tem lá? Aí, ó. Curtiu minha casa? Vocês curtiram minha casa? Comenta aí. Deixa eu ver uns bancos curtos. Esse daqui não dá, porque é muito longo. Deixa eu ver. Esse de 1.800 é muito caro. Não. Ah, não. Ó, tem uma TV aqui. Que eu vou comprar aqui. Super TV XD. Tá passando CraftLens. Eu vou comprar isso também. Vou comprar isso. Vou comprar tudo. Mas eu tô com 500. Mas o primeiro que eu vou comprar vai ser esse Fliperama Master. Não, Fliperama X-Bit. Meu Deus do céu. Ai, tem essa mesa muito linda, velho. Tá, vamos ver mais coisas. É, esses bancos pode ser, mas agora vamos juntar dinheiro. Vamos lá no. Quer dizer, não vamos no Pet Parade agora, não. Vamos tentar ir em busca da nova caixa secreta, galera. Tô nem ficar longo esse vídeo, mas é tutorial da caixa secreta se eu achar, claro. E também tutorial pra. Quer dizer, não é tutorial. Mostrei tudo que tem. Comprei algumas coisas pro vídeo ficar bem top, bem legal. E no final do vídeo, talvez a gente vá lá no Pet Parade jogar um pouco. Eu vou procurar em poucos lugares, senão vai ficar muito tempo de vídeo. Apesar que eu tô nem ligando pro tempo. Mas é pra ligar assim. Desculpa. Tem alguma caixa aqui no robôzão? E aí eu falei pra vocês numa atualização, acho que outros youtubers também falaram, que vai ter uma passagem secreta aqui na mão. Mas a mão tá se mexendo, então não sei. Será que vai ser em outra atualização? Eu também procurei aqui, não tem. Robozão, aparentemente, não tem nada. Não, não tem nada.
Vamos procurar por aqui. Também não tem nada. É, galera. No robozão aqui, na parte interna, externa, na verdade, não tem nada. Deixa eu procurar aqui. Ah, é capaz de estar na loja de da nova loja de bilhetes. Aqui também não tá. Será que tá aqui no Pet Parade? Ou se tiver, eu vou ficar muito. Vai ser muito top KXD. Também não tá aqui na nova loja. No Crazy Run, pode ser. Ai, meu Deus, acabou. Acabou, é. Meu suquinho. Não. Também não tá. Deixa eu procurar. Eita, por que tem um robô aqui? Dá pra conversar, galera. Vamos conversar. Olá. O que você achou do salão logo de jogos e a loja de bilhetes? Trabalhamos muito para ficar tudo lindo. Esperamos que você se divirta muito por aqui. Até a próxima. Meu Deus, que top! Eu curti muito. Vou fazer minha avaliação que eu gostei demais. Aqui não tem nenhum fliperama. É que não tem nenhuma caixa secreta e nem nada. Deixa eu procurar pra cá. Não. Deixa eu ver aqui. Também não. Por aqui na caixa de emojis, não. É capaz que esteja aqui na loja. Deixa eu ver. Não. Não. Aqui não dá pra entrar, então esquece. Ó, vou tentar subir aqui no bicho. No bicho não, no vendedor. Que trabalha aqui. Eu vou dar uma corjetinha pra ele de 60 tickets. Mentira. Aí, ó. Não tá nele também. Caraca, velho. Ele parece o robôzão antigo aqui, ó. Tem esses cabos. Eu acho que tem. Eu acho que ainda tem esse cabo. Aqui, ó. Aqui também não tem nada aqui em cima. Deixa eu ver. Ai, meu Deus. Deixa eu. Peraí. Pau. Ai, meu Deus. É, não tem nada. Onde que eu mais posso procurar? Depois eu procuro com mais calma. Porque eu tô procurando muito rápido. Eu sei, eu tô procurando bem rápido. Olha, aqui dentro também não tá. Então, galera, eu procurei só no robôzão. Acho que agora eu vou jogar um pouco de Pet Parade. Aí eu vou procurar com calma. Pra ver se no próximo episódio eu já sei onde que tá a caixa secreta. E tomara que venha bastantes tickets. Ou até um prêmio. Ia ser bem legal. Vamos jogar aqui. Falta 10. Quer dizer, 18 segundos, não. 2, 3, 2, 1. Foi. Quantos você vê? Quantos cachorros você vê? Né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22. É, 23, 24, 25, 26, 27, 28 e acabou. Acabou, galera. Eu acho que vai ser 28. Espero demais. 28! Eu acertei! E como você ganha tickets jogando o Pet Parade? Eu acho que é só isso, né? Aqui, ó. Ganhei 40 tickets. Mais do que bom. Consegui 600 tickets. Agora dá pra comprar muitas coisas. Mas eu vou juntar, né? Porque não adianta você comprar tudo e não juntar dinheiro para coisas mais caras. Pronto, eu já joguei o Pet Parade. Já tô satisfeito. Vai bater em off, eu jogo mais. Mas é isso, galera. O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado demais. Arrebenta o dedo no like. Se inscreve no canal para você não perder nada. Ativa o sininho para receber as notificações. E fica ligado no meu Instagram e no meu TikTok. Tá aparecendo aqui em cima, beleza? Então valeu, falou e tchau!